Eu até acredito que os pais, quando vão escolher uma escola para os filhos, eles escolhem o colégio politécnico, o nosso processo seletivo, em função do resultado. E não sabem nada do colégio, como é que a gente trabalha aqui. Mas, na verdade, a gente tem aula de segunda a sábado e segunda de tarde. E a gente tem muita aula de reforço no turno inverso. Ano passado, a gente trabalhou com um projeto, umas cinco disciplinas que os alunos consideraram mais difíceis, e colocamos bolsistas junto com os professores como uma monitoria. Mas antes, os anos anteriores, a gente fazia, o próprio professor fazia esse trabalho. E se ele não tem monitor, a gente vai voltar, voltamos a fazer o trabalho com os próprios professores. E o segredo nosso é esse. O segredo nosso é muita aula e cobrança, né? A gente mantém de uma forma tradicional aquele elenco de semana de provas, né? Nós não conseguimos nos libertar daquilo. Os alunos, de certa forma, pedem aquilo, né? A gente vê algumas disciplinas trabalham mais com às vezes até com artigos, né? Por exemplo, filosofia, sociologia, muitas leituras. O que vocês acham que é o diferencial do Politécnico em relação aos outros para ele se destacar tanto? Olha, eu não é uma coisa só. Eu acho que é um conjunto de coisas. Primeiro, nós temos um aluno selecionado. Na questão aluno tem essas duas coisas. Primeiro, um aluno que ele não vem aqui só se inscreve. Ele passa para um processo seletivo, independentemente da cota, ele o que vem para cá é os primeiros. Isso já faz uma diferença. E segundo, que as famílias da cota universal, elas investem muito. E aquelas, os mais pobres, são muito sérios naquilo que a escola oferece. Eles aproveitam na parte do aluno. Na parte docente, os nossos professores têm uma formação boa. Mestrado, doutorado. E outra coisa que é uma atuação diferenciada. Os nossos docentes atuam em vários níveis. No técnico, no superior, nos cursos de pós-graduação. E a gente tem uma infraestrutura que os professores sabem usar, tem laboratório de química, física e biologia, que é para os cursos técnicos e os alunos do médio usufruem. O importante disso, acho que a gente justamente olhar para trás e ver isso, quer dizer, que a gente está sempre. Não é importante a gente ser primeiro, ou segundo, ou terceiro, ou quarto, mas enfim, a gente poder estar fazendo um ensino de qualidade. Eu acho que essa que é a questão, né? Então, isso aí se mantém, né? O importante é que, dependendo do local, da classificação, a gente está num patamar, né, louvável em termos de ensino.